Como foguear Papa Capim? O João Fernando está falando. Você foguear o Papa Capim vai muito também do Papa Capim, né, João Fernandes? Vamos dizer assim, né? Mas aqui no criatório eu fogueio como? Deixando eles em locais primeiro diferentes, né? Após a muda de pena. Vamos dizer assim, ó, mudou de pena. O coleiro ele gosta de demarcar o local, um território. Então ele começa a cantar naquele local ali. Só que você não pode deixar ele predominar só aquele local. Porque senão ele canta só ali. Então depois que ele abre e canta, eu costumo colocar num lugar, colocar no outro, coloca num lugar, coloca no outro. Isso, sem mostrar fêmea. Então no momento que ele está cantando aqui, está cantando ali, ele já começa a pegar a ordem. E ele começa a ouvir o pio da fêmea só, ele começa já a foguear, galar um pepino, galar um jiló. Aí depois a próxima etapa já é você ver qual que é o local que ele está cantando mais e você começar a trazer essa fêmea próximo dele. Por quê? Porque ele canta para atrair a fêmea. Então ele canta, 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 canta para poder a fêmea vir. Para ele atrair, porque ele está em gaiola. Então ele vai cantar chamando a fêmea. No momento que ele percebe que essa fêmea está vindo, está aproximando, ele vai erguer o tom de voz, ele vai cantar mais. Até um ponto de você começar a mostrar ela para ele num olho mágico, só para assanhar. Então ele vai ficar assanhando, assanhando, assanhando. E ele vai começar a cantar cada vez mais. A hora que você menos espera, você já está deixando ele ver a fêmea, dormir, vendo a fêmea, durante o dia não. E assim por diante. Vai mostrando aos pouquinhos, porque ele vai querer cantar cada vez mais. Se a galera fazer da maneira errada, que seria o quê? Começou a cantar, você já foi lá e pá, fêmea. O que vai acontecer? Ele vai esfriar, ele vai cantar menos, porque ele já conquistou, ele já atraiu a fêmea já está ali. Vai ser igual os coleiros, tudo lá no mato, solto na natureza. Lá não tem nenhum cantando. Ah, Devonir, é que lá a muda é mais demorada, que o processo é mais lento, que as penas têm que cair devagar. Isso a gente sabe. Só que lá demora mais porque eles atraem essa fêmea antes. Entendeu? Aonde que eles vão gelar? No nossa casa, no nosso criatório, isso aí às vezes também não acontece com frequência porque a gente nunca tem um só. A gente sempre tem dois, três, e cada um está num território separado. Então, por eles não estar tá vendo a fêmea, eles vão voltar antes porque eles querem conquistar a fêmea e eles querem ganhar o território. Então, eles voltam antes. E além de tudo, né, a gente tem, né, uma boa alimentação, a gente tem, né, um bom medicamento e a gente sempre está churiçando a nossa ave, que é o quê, né? Deixar ela sem ver a fêmea e tá mexendo com ela para cá e para cá para poder ela ouvir. E não ouvi, ouvi e não ouvi. E com isso vai deixando a ave fogueada. Quanto mais você querer mostrar e não mostrar, mais ela vai assanhar, mais fogueada ela vai ficar e mais ela vai cantar. Entendeu? É isso aí. Salve do Criatório Alcântara, é nóis.